As mulheres que sofrem, que são vítimas de violência doméstica, muitas das vezes elas estão adoecidas. A pior doença que a gente hoje convive com ela e não observa ela é a depressão. É uma doença silenciosa, é uma doença que as pessoas desqualificam, mas é uma doença que tem matado aos poucos as pessoas. E muitas das vezes eu falo assim, eu dou um exemplo muito básico, que é tipo quando você quebra o seu braço, eu vou mandar você levantar seu braço e você não vai conseguir. Assim é uma pessoa doente, uma pessoa deprimida. Você vai falar pra ela, isso é preguiça, levanta, vambora, a pessoa não consegue. Ela precisa passar por um tratamento com o psiquiatra, com o psicólogo, com o apoio dos amigos, com seu apoio, independente de você conhecer ou não. A solidariedade, o amor ao próximo é que te abre caminhos, é que te torna mais iluminada, mais iluminado.